De democracias, a Freedom House, marcou o 16º ano seguido de queda. Democracias liberais vão retrocedendo para a situação... Isso que ele falou ali é o índice de um think tank, tá? que, que não mede nada. Assim, intensidade da democracia... Por exemplo, eu gostaria de saber, que posição que ocupa os Estados Unidos nesse ranking aí? Um, partido onde só tem dois, um país onde só tem dois partidos, que um representa os seis e o outro meia dúzia, né? dois tons de direita, liberal... Até porque é uma outra coisa importante. Não tem grande diferença entre o liberal e o conservador, gente. A diferença é perfumaria, é a aparência, não é a essência. Porque vejam, gente, o paradigma liberal é o paradigma instituído no século XVIII. Vocês acham que o conservador quer conservar o quê? Aquilo que tinha no século XV? Os conservadores são monarquistas agora? Defendem o um antigo regime? Ou os conservadores defendem. Exatamente o modelo de democracia liberal do século XVIII, do século XIX. Toda a estruturação econômica liberal é aquilo que os conservadores procuram conservar. Então, qual a diferença entre um conservador e um liberal? Em essência.